verba vai começar a ter isso. Tudo bem? Pessoal, pode trazer os detentos aí pra gente apresentar eles às celas, aí a gente liberar os demais presos. O diretor, só Guarda aí. respeito uma dúvida. Questão relacionada ao banho aí, que eu sou um cara que gosta de tomar muito banho. Ah, pera aí, velho. Tem 3 dias que eu tô com você e você não tomou um, velho. Calma aí, pô. Mano, isso aqui é brincadeira. Eu queria saber se o teu shampoo tu empresta aí, ô. Empresto, empresto. Se você passar ele na bunda, vai ficar igual a minha cabeça. Pode trazer eles aí. Amigão, abaixa esse cacetete aí que você não tá em casa, não, mano. Não, você que não pior tá em que os casa dois agora, andando bora. junto, meu irmão, tá Ô, aparecendo. que isso? Que isso? Pra que isso? Bora, bora, bora. Em fila lá acompanhando. Vamos, vamos.